E aqui eu vou confessar, por que eu botei aquele chapéu do palhaço naquele dia lá na comemoração? Rapaz, eu já tive várias fases. Aqui era Durango Kiri, que meu cabelo era desse tamanho, né? Uma bola do caramba, é, tal. Escondia tudo ali dentro, pasta de dente, escova, tal, era tudo ali dentro. Só que aquela era, a era do Black Power, era complicado, xará. Tu botava uma roupa legal, maneira, tal. Aí lavava, tinha velho brissador, tal, deixava o redondinho e embora. Aí chegava na parada de onde, ali no ponto, pô, tá beleza, tal, aí passava o pessoal, aí beleza, joia, tal. Daqui a pouco começava a goteira, sabe a goteira? Começava a correr aquela água aqui, porra. Cabelo negando aquele tamanho, não seca de jeito nenhum lá dentro na raiz, né? Aí também eu fico no estilo, tal, tá? Tu vai na elegância, tira, tal, tá? Dá aquela limpa aqui no calção, na calça jeans, tal. Tá? Daqui a pouco começa de novo, tal. Tá? Na terceira vez tu já vai na mão, eu já não tenho mais paciência, né? Tá? Mas aí tá, vai começando, aparece, vai aparecendo um dinheirinho, começa a ganhar dinheiro e tal. Aí um cremezinho, shampoo, amaciante. Aí depois cortei cabelo, mas ainda faço, né? Enrola. Eu faço, não, minha esposa faz, enrola o cabelo, mas tudo isso dura 3 horas pra ficar do jeito que vocês estão vendo aqui. Não gosta, outros criticam, mas eu já tinha me programado quando eu vi, porra. Primeira divisão, falei, pô, não tira a camisa pra não escolher o cabelo. E tá tudo certo. Porra, aí chega o cara, o goleiro do Marília, porra, me dá a camisa, me dá a camisa, me dá puta com a camisa, aí troquei. Aí quando foi tirar, ganchou aqui, meu cabelo ficou assim, ó. Eu falei, tá de sacanagem. Aí chegou o palhaço me abraçando e fez assim, acabou, velho, assim. Tá falando o quê? Me dá, eu te dou uma camisa, me dá o colete aí, me dá esse chapéu aí. Aí disse, me dá a camisa, dou a camisa, me dá o chapéu. Aí eu falei, dou, então beleza, aí meteu o chapéu, aí ficou tudo certo. E a minha filha em casa falou assim, certeza, eu tô mexendo o cabelo do meu pai, e meu pai botou aquele chapéu aí. Eu tinha vontade de chorar, beijar todos eles. É vontade que eu tive de fazer, e acho que cheguei a fazer. Esse é um momento tão gratificante da vida da gente. Isso só o Botafogo me proporciona. Depois da minha família, que eu amo, para mim é o Botafogo. Isso é que dá prazer, né? Contar com pessoas assim, como o seu Djalma, por exemplo, que é um diretor da época da década de 60, 70, aquelas épocas de ouro do Botafogo, estava ali conosco, vibrando com os jogadores, quer dizer, sem dar uma entrevista. Quero mostrar um dia para minhas filhas, no caso meus netos, sei lá, que eu fiz parte da história do Botafogo, né? Então. Parece até que eu tô sonhando, cara. Porque primeiro, pô, meu sonho sempre foi jogar no futebol. Jogar futebol. E hoje eu tô jogando no Botafogo e consegui, eu sei que é pouco, mas consegui entrar na história do clube junto com os meus companheiros. A maior emoção que eu pude viver assim fora a seleção brasileira foi realmente ter trabalho conseguido, né? Objetivo atingido, fazer com que a estrela solitária volte a brilhar na primeira divisão. Tudo que está acontecendo, eu já previa, eu sabia que ia dar certo. Você quer rir, né? A gente fica sem fazer nada em concentração e fica inventando um apelido. E tem vários. Então ele é gato. Pronto. Porque não pode ele ter tanta experiência assim, né? Peteleco, com apelido no treinador, né? Que eu não vou revelar, lógico. Você quer rir, né? Não digo que é um bom, né, cara? Mas ele tem uma sensibilidade muito grande, que quando ele coloca apelido, se você começa a analisar realmente, é muito parecido. Você quer rir, né? Tem o Samba, que é o meu Mato Grosso. O Tula é o Jorge Vecino. Tem o Dil, que é o... A gente brinca muito com o Dil de Lira, né? Que ele parece com o jogador Lira e tal.
Jorginho Paulista, que é o Zé Pequeno, Sinal de Deus. Fernando, é o Xande, né, da Revelação, o cantor. Tem o Japinha, que é cara de prato. E tem o Leandrão, que é o Bob Esponja. Eu, Bola 7. Tem o Edgar, que é o... Ele é o Rony Costa. Aí vai, desculpa, mas eu tenho que falar. Mas eu realmente tenho que ter muito respeito, muito cuidado quando for falar meu apelido. Respeito você pra caralho, mas eu preciso falar. Tem alguns apelidos que eles vão entre eles e comentam. Mas chega uma hora de encarar a fera com 1,90m, eles pipocam, né? O Valdo e a Glória Maria. Que eu acho que não tem nada a ver, né? Max Patolino, sem bico. Gilmar e Dona Gita, né? Dona Gita Garcia. Daniel Sérgio Malandro. Tem o Camacho, que é Amado Batista. Olha o cara pedindo pra você levar de Santana, cara. É, não, pessoal. É, tinha um personagem de uma televisão aí que tinha, que tem um sotaque marcante, assim, um sotaque paranaense, né? Eu não sei se ela era uma alcoólatra, ela era uma alcoólatra, não era, mas não pela, não pela cachaça, né? Mas foi pela, isso era pelo sotaque, alguém me chamava, e você, ainda bem que não comprei muitas novelas. E eu fico já imaginando, projetando alguém com 30 anos, o que, que ele não vai fazer com a molecada, né? Se ele com 19, 20 faz isso, e quando tiver com 30, vai ser difícil de aturar. Bebeto, cara, eu dei uma olhada pra mim, mas eu vou colocar aqui pro fim do ano, eu vou colocar aqui. Porque também não parece com nada, né, cara?